Tudo bem com vocês? Espero que sim. Pro Thaís aqui para mais uma aula. E hoje eu trouxe o meu amigo Sapo. Olha só que lindo! Olá, criança! Tudo bem? Esse é o nosso amigo Sapo, que vai fazer parte da nossa atividade hoje. E é uma música, uma historinha cantada, uma brincadeira cantada. Dentro do campo de experiência, traços, sons, cores e formas. Então, além da gente colocar aí para a criança uma música, interagir com ela, brincar, se divertir, a gente vai trabalhar então as percepções dos bebês, tá certo? Os sentidos, a visão, a audição, o toque, né? O tato, todas essas percepções aí. Que é a maneira que o bebê descobre o mundo, que ela interage, que ela aprende, tá? Então, famílias, vocês são muito importantes nesse momento para realizar a atividade sugerida aí pelos professores, nesse tempo que a gente se encontra em casa, tá? Então, nós, professores, aqui fazemos a nossa parte e vocês concluem aí. Afinal, vocês são mais importantes nesse momento em realizar as atividades sugeridas. Bom, como eu ia dizendo, o meu amigo Sapo trouxe aqui uma musiquinha. Esse amigo Sapo adora pular no mato, para frente, para trás, de um lado para o outro e cai. Olha que música fácil. Agora a Flor vai colocar na melodia da música, tá bom? E vocês aprendem aí, mamãe, papai, para fazer com o seu bebê, tá bom? Vamos lá, então? Eu tenho um amigo sapo que adora pular no mato. Eu tenho um amigo sapo que adora pular no mato. Para frente, para trás, de um lado para o outro e cai. Para frente, para trás, de um lado para o outro e cai. Muito obrigada, Sapinho. Quem gostou do amigo sapo? Quem gostou da música? Eu. Esse é o nosso amigo sapo. Bom, Pro, eu não tenho um sapinho de pelúcia, mas às vezes você tem um sapinho de brinquedo que você pode estar utilizando. E agora eu vou dar uma dica como vocês podem fazer de outra maneira. Olha só, eu tenho aqui um balão de bexiga. Certo? Vejam só, não é verde, mas se você tiver um balãozinho verde, fica mais legal, fica mais parecido aí com a cor do sapinho, né? A gente sempre coloca os sapinhos aí de cor verde. Fiz os olhinhos, coloquei pezinho no meu sapo. Ó, que sapinho diferente esse, ó. Esse é o meu sapinho. E amarrei um barbante. Pode ser um elástico também, tá? O que vocês tiverem aí para amarrar. E aí, é uma outra forma, um outro recurso para utilizar nessa cantiga também, nessa história cantada, nessa brincadeira cantada. Então, nós vamos fazer assim agora. Eu tenho um amigo sapo que adora pular no mato. Eu tenho um amigo sapo que adora pular no mato. Para frente, para trás, para um lado, para o outro e cai. Para frente, para trás, de um lado para o outro e cai. E assim, ó, outra maneira de trabalhar com o bebê, com a criança aí, essa percepção visual, de movimentar esse sapinho de bexiga para que a criança acompanhe com os olhos, né? A musiquinha, então, desenvolve a percepção auditiva, o tato, a percepção tátil. De pegar esse sapinho de balão, ou pegar no seu sapinho aí de brinquedo, ou o que você quiser utilizar para representar o sapo, tá? E assim trabalhando os sentidos do bebê. Tenho certeza que ele vai gostar muito, vai ser um momento de diversão, de interação entre você e seu bebê, além, tá, então, aí, desenvolvendo essas habilidades necessárias
para que o bebê interaja, certo? Espero que vocês tenham gostado da música. Volta o vídeo, ouve de novo, canta do seu jeito. O importante é interagir com o bebê, tá certo? Tchau, crianças, tchau, famílias. Até uma próxima. Tchau, tchau.